Que esse mês também se comemora o Dia da Pessoa Idosa. A Prefeitura de Mogi das Cruzes retomou com o concurso Miss e Mister Terceira Idade. Na edição 2022, 45 candidatos esbanjaram beleza e muita simpatia. Aquele estereótipo de vovó, de chale, coque, ficou no passado, viu? Essas senhoras capricharam na produção, abusaram das cores, dos brilhos, para mostrar que cada idade tem a sua beleza. Eles também esbanjaram elegância e simpatia. Antes de fazer bonito assim na passarela, os participantes da nona edição do concurso Miss e Mister Terceira Idade de Mogi das Cruzes estavam concentrados no camarim. Aos 83 anos, a dona Marlene decidiu representar. Estou emocionada, né? Primeira vez. Depois de tantos anos de vida, né? O coração fica acelerado. Não, uma... A minha neta vai vir. Uma delas vai vir, de 11 anos. A presença da família motiva? Ah, bastante. Minha filha me incentivou muito. Boa sorte. Obrigada. O apoio da família é, sem dúvida, baita incentivo. Como ela é linda, esses olhos dela aí, né? Então a gente vai gritar até hoje. Torcida grande, quem veio? Veio eu, minhas três irmãs, meu filho e meu sobrinho. Eu tenho vergonha, né? Eu falei, eu com 75 anos e vim aqui, né? Ai, mãe, vai, vai, que essa gay, que essa... Não sei se não é, pelo menos tá participando, né? Eu falei, ah, isso aí eu vou. Tá valendo a pena? Ai, eu tô adorando. Nossa, eu adoro demais. Eu tô tão fria. O salão estava lotado e todos queriam fazer bonito. Foram dias se preparando, ensaiando. Ah, é um preparo que ele ensinou, mas chega aqui a gente fica fora do ar, né? Com medo de errar e acaba errando, né? Eu sei que tem que entrar, ir até o meio, olhar pro jurado, sorrir, depois vira pro outro jurado, sorrir, depois siga em frente, vira. A senhora treinou muito em casa? Eu não. Depois vem direto e vai pra mesa. É isso? O coração tá acelerado? Misericórdia, tem tempo de sair pra boca. Já o seu Silvio Pessoa, de 84 anos, ali, quietinho, concentrado. Como foi o dia hoje, os preparativos? Ah, foi expectativa, né? Descansando e como se tivesse concentrado. A dona Maria da Graça veio pra motivar. Já ganhou tantos títulos que não pode mais concorrer. Que esse concurso, na realidade, ele foi feito para levantar a autoestima da pessoa idosa. Se não fosse esse concurso, estaria todo mundo dentro de casa, uma hora dessa, sem televisão, está todo mundo aqui, linda, maravilhosa. Eu estou sempre incentivando alguém para vir participar. Então, eu estou sempre trazendo alguém, amigas, vamos, vamos, vamos. Estou sempre incentivando, porque eu acho que isso é muito bom. Desde que eu entrei, eu participo desde 2015. Eu ganhei em 2016 como Miss Elegância. Em 2015 eu ganhei Miss Elegância. Em 2017 eu ganhei o concurso de Miss Mogi das Cruzes. E em 2018 eu ganhei Rainha Mercosul. Fui lá para Camboriú e ganhei lá como Rainha Mercosul. Sou a única candidata de todo o estado de São Paulo que ganhou o concurso de Rainha Mercosul. Então, para mim, isso é um orgulho e eu gosto de estar incentivando as minhas colegas para que venham participar. E é justamente essa a ideia do concurso: levantar a autoestima, promover os direitos da pessoa idosa, o envelhecimento ativo e saudável. Já é a nona edição que nós estamos fazendo na cidade. Depois de uma pandemia, 2 anos, perdemos muitos idosos e eles estão muito felizes. A felicidade, a alegria que eles trazem e essa união familiar, essa coisa da família vir, os amigos, né? Eles se sentirem importantes. São jurados. Entre os critérios, beleza, desenvoltura, elegância e simpatia. Tem que ter muito cuidado, porque eles vêm com uma expectativa de se divertirem. Então a gente que faz os ensaios, a gente tem que ter esse cuidado, para nós não queremos transformá-los em modelos.
temas de passarela profissional. Então a gente tem que ter o limite de cada um. Então deixar o jeitinho que cada um anda e procurar tirar o melhor que cada um pode oferecer. E com carinho, né? Isso é o mais importante. Uma noite para ficar na história, na memória. O seu Catume tem 97 anos e ainda exibe com orgulho a faixa de Mr. Mercosul Terceira Idade de 2017. Já tem cinco títulos. Quais são eles? Tem de Mogi, tem de São Paulo e tem do clube também. Acredito que esses concursos, ele participar do clube da terceira idade do Proíber, participar de concursos, faz com que ele se torne uma pessoa mais confiante, ele se sente melhor, ele não sente aqueles problemas que muitos idosos sentem hoje em dia, que é depressão, solidão. Isso daí é um estímulo de vida para ele. Ele se sente renovado, se sente mais jovem. Isso daí é uma massagem no ego para ele, se torna uma pessoa mais feliz. E é uma qualidade de vida. Tudo que ele faz, ele é atleta, foi militar, e ele faz tudo que é bom pra ele, é um incentivo, porque isso daí faz com que ele se sinta bem feliz, né? E ora, quer saber quem foram os vencedores, né, do Miss Mister Terceira Idade deste ano? Cecília de Mello é a Miss, então, de 2022, você vê a foto. Já o título do Mister foi para Peri Fontoura Barreira Filho. Também tiveram prêmios aí no quesito simpatia e elegância. Parabéns, de qualquer forma, para todos os participantes. Então, também foram premiados, né, tendo Miss Simpatia, Miss Elegância, uma festa muito bacana e bonita. E é nesse clima que o DT1 fica por aqui hoje. Obrigada pela companhia. Quer rever as reportagens? Acesse daqui a pouquinho o Globo Play. Obrigada, então, pela companhia ao longo da semana. Amanhã eu te vejo aqui no Diário TV, a primeira edição. Ótima tarde.